things. I've been driving this train, years in this lane. There's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws. Eita, menino, de volta aqui nessa peleja. O chamezinho aqui, ó, sido capturado. Mas com charceira torta. Agora eu tenho que fazer o conserto de tudo. Espero que esse não seja um enxame tão agressivo. Mas se for, nós resolvemos a parada do mesmo jeito. Colocar aqui uma luva, porque quando você abre o enxame, costuma ficar bem agressivo. Isso não é legal, porque você acaba tomando umas ferroadas nesse momento. Mas depois que o enxame acalma, dá tudo certo. Levantar aqui a tampa, né, para ver como é que tá. Mas eu acredito que esse aqui tá torto, porque eu acho que eu já tinha dado uma olhadinha nele para ver se precisava. E sim, né, está sim torto. Olha só, né, não tem jeito, né, tem que consertar. Aqui a posição da caixa para facilitar para mim. Sabe, gente, quando você vai fazendo esse tipo de procedimento várias vezes, captura todos os anos, você vai observando algumas coisas que faz muita diferença para a puxada da cera. E o que é que acontece, né? Tinha feito já vários vídeos falando sobre esse assunto, sobre puxada de cera e consertando. Falei várias coisas que são muito importantes sobre o assunto.
Mas não falei de algo que é essencial para você ter o cuidado, para que elas puxem no sentido que você quer. E isso se refere, essa dica aqui, à posição que você coloca a caixa. Questão de alinhamento. Nossa, mas é muito importante. Porque eu tenho observado que quando essa caixa fica bem alinhada, principalmente com o caimento leve, bem leve mesmo, pra frente, elas costumam puxar tudo certinho. Isso porque para as abelhas, elas vão buscar a melhor posição, os quadros ficarem alinhados. Cera nova, ó, quebra bastante. Acontece. E aí, se você tiver um nívelzinho, você bate o nível ali da caixa, não do cavalete, a caixa, e tenta alinhar essa caixa. Claro que às vezes, para alinhar a caixa, você tem que alinhar o cavalete, mas se você alinhar o cavalete e depois botar a caixa, às vezes não adianta nada. E isso é importante demais para que elas puxem no sentido que você quer. Porque se ficar desalinhado, a tendência é que elas não puxem da forma como você quer. Então aqui, ó, o primeiro quadro. Só que, como eu já tinha falado em outros vídeos, muitas coisas também são importantes e que você pode ter o cuidado de estar fazendo, de estar observando isso. Sendo que aqui eu posso citar também além desse alinhamento, você colocar a cera. Dois dedinhos só. Quadro completo, elas costumam não puxar nesse quadro também. É por isso que você coloca só os dois dedinhos de cera. Aqui o cortezinho para o arame entrar, muito importante, de leve. E pronto, né? Depois se deita. Cerinha nova, gente, é muito complicado porque ela quebra muito fácil. Qualquer descuidozinho
ela estoura. O que aconteceu aqui, ó. E elas consertam tudo, tá? Aqui em breve eu vou revisar esse enxame e eu vou mostrar a você como elas vão consertar tudo. E aqui é só colocar o enxame. Não tá tão grande, é de boa fazer. Só que como é enxame novinho, capturado recentemente, quebra muito fácil. Tudo tem vantagens e desvantagens, né? Porque se você demora a fazer, dá mais trabalho, você estressa mais as abelhas, tem mais chance de sair errado o processo. Essa cera, essas cabecinhas, levo tudo para aproveitar, tá? Então tem essas questões, né, que você tem que estar atento. Aqui, para ser rápido. Tentar usar o próprio peso do quadro para ele já ir entrando logo quando você corta. Camisinho aqui, quando ele estiver populoso, acredito que vai ser um pouco agressivo. Ele tá atacando bastante. Claro que eu não botei muita fumaça, né? Se evita. Você tá fazendo esses procedimentos. Atravessado, né? E colocar do jeito certo. Cortezinho aqui pro arame entrar. Só como é simples. Procedimento bem suave, na calma, sem correria.
mais importante aqui é que os quatro estão ficando bem alinhados. Olha só a cera bem fininha. Corta e entra com muita facilidade. Pronto, e aqui só tem agora dois. Aqui eu não vi a rainha ainda, mas pode ser que eu veja ela. Tinha botado esse quadro aqui no chão, ó, pegar ele de volta. E agora eu vou aproveitar o resto todo aqui. Fazer aqui as devidas correções. Fica tudo certinho. Agora passa as ligas. Isso aqui é o quadro que ficou mais esquisito, né? Porque acabou os quadros aqui. Vou tentar colocar nele. Só dar uma ajeitada agora. E aí é só colocar o quadro aqui suave. Todo esse material aqui, ó, vou levar para derreter. E aqui tinha cera, né, ó, que eu tinha dado, é porque elas não tinham puxado. Isso na cera. Dá uma olhada aqui nessa cera, né, que parece que tá tudo torto.
puxar aqui. Pode ser que elas puxem. E agora eu vou colocar um pouco mais de seco. Estou colocando essa cera antiga que eu tenho nesses quadros, né, aqui, nessas caixas, para elas. Aproveitar, para eu não ter que refazer. Mas agora o ideal aqui é que eu desse a lâmina de cera completa. Agora já posso fechar a colmeia. Tá faltando dois quadros. Depois eu venho e coloco. Dúvidas e sugestões, deixa aí nos comentários. Bom, hoje tá com aproximadamente 10 dias que tinha feito, no caso, a correção aqui desse enxame de captura. E aí, ó, elas já cortaram todas as ligazinhas e colocaram pra fora, ó. E é porque a borracha, borracha nova, borracha boa. E agora eu tenho que ver se esse enxame tá precisando de alguma coisa, se ele tá crescendo, porque às vezes dá uma travada. Por vários motivos isso pode acontecer, mas principalmente alinhamento, a cera às vezes fica mal ajeitada. E aí o enxame às vezes dá uma travada e é bom você fazer revisões para corrigir isso. Aqui é uma abelha um pouco agressiva, mas como ela tá pequena, é de boa. O mais provável é que aqui só precise de alguns quadros. E é o que eu vou estar fazendo, eu vou estar dando esses quadros. Aqui, ó, olhando por cima, eu posso já ver que tem crias. Não vou nem abrir o enxame, não tem necessidade. Ainda tem espaço para ele crescer. Mas aqui, ó, precisa de dois quadros. Aqui eu tinha dado algumas lâminas que não estavam inteiras, não é bom, né? Mas agora eu vou estar dando a lâmina do tamanho certo. Esse aqui é um enxame que talvez ainda pegue melgueira esse ano. Vou ver se ainda vai dar chuva, se ainda vai ter florada pelo menos até o final desse mês, com muita umidade no solo. Se tiver, talvez eu coloque melgueira nele. Vamos ver como ele vai desenvolver. Aconselho a você dar uma olhadinha na primeira parte do vídeo com muito cuidado, para ver as dicas que eu falei, tudo direitinho, para entender porque as condições são importantes. E aqui eu só estou colocando mais cera porque ainda tem muita florada e eu quero que pelo menos ela consiga preencher bem essa caixa para no próximo ano colocar melgueira. Mas se der, eu ainda coloco esse ano ainda. Com esse enxamezinho aqui tá tudo ok. Agora é continuar acompanhando. Daqui a mais 15 dias, outra revisão.
Aqui é a apiária que eu tô andando com frequência aqui agora, porque tá no período de colheita. Então, dá pra ajeitar ele, deixar ele redondo. Inclusive, esse tipo de enxame nessas condições aqui, eu gosto de colocar a melgueira, porque sempre que eu puxo uma melgueira para colher, que tem quadros de crias, eu vou e troco com ela. E coloco as crias nela, para que ela vá se fortalecendo. E à medida que daqui essas crias vão nascendo, elas vão colocando mel. Então, aqui tá tudo ok. Tinha, não levantei quadro, mas dava para ver que tinha crias fechadas, então presume-se que está tudo ok. Melhor do que ficar mexendo revirando a colmeia. Se você tem alguma dúvida, sugestões, você pode deixar aí nos comentários. Não esquece de fazer a inscrição no canal. Um grande abraço e até o próximo. I've been driving this train, years in this lane. There's no stopping this flame, 'cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say. Yeah, I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, bora, menino, que o negócio aqui é sério. Enxamezinho aqui para consertar e vou estar aqui realizando esse procedimento o mais rápido possível. Se você faz captura de enxame, mesmo que você use a caixa padrão, isso pode acontecer, é normal. Não tem jeito, vai acontecer. E aí, sempre que isso acontece, temos que fazer a correção. O enxamezinho aqui tá pequeno, tá bom de ajeitar, porque tá pequeno. Se fosse um enxame maior, daria mais trabalho. Esse enxamezinho aqui está com uns 15 dias que foi capturado, então está pequeno. No entanto, quanto antes melhor, porque aí você dá cera. E elas vão puxar certinho uma nova cera na cera que você vai dar. E só. Fala que o enxame é pequeno, ó. É nada não, mas aqui tem 6 capas bem iniciadas. E isso aqui já é o suficiente para você fazer uma transferência despreocupada. Inclusive, isso aqui eu vou fazer diferente. Como ele é pequeno, eu vou botar esse material numa posição individual para cada capa, um quadro. Se fosse maior, não, você otimizaria o espaço, mas nesse caso eu vou fazer desse jeito, que é para tentar ao máximo estimular o enxame. Vendo só a capinha curta, que é a da lateral,
e vou seguir esse padrão aqui. Olha só. E não precisaria nem de 3 ligas. Capinha nova. Entra com muita facilidade, ó. Não precisa nem cortar. E aqui, ó. Vamos deixar elas todas na mesma posição no quadro. É para não ter perigo de sair errado. Olha só, gente, abelha rainha. Quando isso acontece, tem que capturar ela para não ter problema. Vou pegar aqui a piranha o mais rápido possível. Vou deixar a piranha aqui, ó. Porque quando eu ver ela, eu vou pegar. Vou até ver aqui, porque ela estava bem aqui em cima. Mas no manejo, tá aqui ela, viu? E a rainha, ó, tá aqui dentro. Posso fazer o manejo aqui agora, ó, despreocupado. Inclusive, ó, colocar ela aqui, e as abelhas vão vir todas para junto dela. Isso é muito bom. Tirar as luvas, o enxame tá calmo. Deixar só na mão aqui. Enxamezinho pequeno, costuma ser calmo. É bem tranquilo. Tem até pessoas que às vezes falam assim, ah, tu só mostra enxame pequeno, mas é claro, se vocês tiverem noção do quanto é complicado gravar mesmo enxame pequeno, agora imagina só um enxame grande, agressivo, pode ter certeza, não é todo mundo que faz não, eu até gravo, mas às vezes a gravação fica muito ruim, muito barulho e acaba não dando certo. Mais outro quadro. Agora, ó, rainha pega. Agora, ó, depois da rainha pegada, posso fazer aqui o manejo despreocupado, mas despreocupado mesmo. Aqui, ó, o corte, muito importante. Já é um quadro um pouco mais duro, a cera não entra fácil. Vou tentar deixar aqui numa posição parecida como estava dentro. Quadro.
Por isso que é bom você monitorar suas capturas e fazer isso aqui, ó, por 15 dias, 20 dias, depois da captura. E aqui eu quero que você observe ainda, ó, que aqui dentro não tinha quadro, era só uma caixa. E aí o serviço fica mais fácil ainda, apesar de não ter a possibilidade delas puxarem tudo certinho. E aí é que eu digo, né? Tudo é manejo. Uma situação dessa aqui, você pode ver. Ao contrário de se você deixar os quadros dentro, correr o risco delas puxarem atravessado nesses quadros com arame, se você não colocar, pode ser que facilite mais ainda a sua vida, que foi esse o caso aqui. O enxame desse aqui, ó, rainha capturada. Processo sendo feito rápido. A chance disso aqui dar errado é muito baixa. Mas muito baixa mesmo. Outra coisa também, que quando você faz desse jeito aqui, o quadro fica perfeito na posição que elas consideraram adequada. Que é essencial, é o arame poder centralizar. Olha só. Chato quando isso acontece, né? Não, vou inverter, não pode ficar assim, né? Tá, liga. O quadro foi colocado, atravessado. Tá na posição conforme elas estão puxando dentro. O bom é que o corte encaixa, né? Então tá tudo certo. Encaixou. Agora sim. Posição correta. Aqui eu poderia colocar no núcleo, mas vai ser na caixa mesmo. Uma liguinha, né, para não desperdiçar.
tá assim pra baixo, ó, é ruim porque não entra direito. Tanto tem gente que coloca uma talguinha de baixo. Só dá uma aqui pra tirar. Logo cera, né? Acabar eu explico porque é que eu tô usando só esse pedaço, tá? Tudo tem uma explicação. Você tem que buscar o sentido das coisas, tem que fazer sentido. Nesse caso aqui, o sentido deve ser feito nem pra mim. Até é, né? Quando se trata de manejo. Mas, principalmente para as abelhas. E não se trata às vezes do que você quer, o que você acha melhor não, o que é melhor para elas. E é por isso que quando você faz determinados manejos, depende muito da realidade de cada um. Não é assim não. Você achar que só o que você está fazendo é o que está certo. Está muito errado, né? Da qual vai fazer o manejo de acordo com a sua realidade. E aqui eu tenho uma realidade que pode ser bem diferente da sua. Ó, tinha preparado essa cera aqui. Isso aqui foi até uma sobra, mas geralmente é só dois dedinhos de cera para fazer captura. Só que o que acontece, né? Ó, tá aqui, ó, essa aqui tá do jeito certo. Essa cera aqui, ela ficou muito velha para fazer captura. Quando eu falo velha, é aveolada, né? Foi aveolada, passou muito tempo aveolada. Eu teria que derreter de novo. Mas não é esse o caso. E aí ela perde o atrativo. E aí você tem que ir renovar para ela poder ganhar de novo seu poder. No caso, o poder de capturar novamente. E aí eu vou e aproveito ela nessas condições aqui, para não ter que estar fazendo serviço. Mas o ideal é que você coloque a lâmina inteira, tá? Deixar isso bem claro. E quando falo inteira, é inteira, preenchendo mesmo todo o quadro. Claro que isso é o ideal, mas cada qual faz aí do jeito que tem condições de fazer. E a rainha continua aqui presa. Mostro já ela a vocês, caiu ali, né? Mas tá aí, quando a fela sai. Olha só a rainha, tá aqui dentro, tá? Vê se você consegue ver esse foco. Muito bom quando você pega a rainha, porque evita de você matar. Quando você termina o serviço, você certifica-se que a rainha vai ficar dentro. E logo não tem perigo de sair errado.
Aqui você leva o enxame para onde você quiser, depois que você pega a abelha rainha. Agora, só soltar e finalizar aqui esse pequeno conserto, depois das abelhas terem puxado tudo torto. Soltar ela bem aqui, ó. No canto mais aberto. Como ela saiu, é bem ligeira. Agora é só fechar. E aqui é 100% de sucesso. Cobri aqui o enxame. Telha dele. Pois, Zico, 8 dias que tinha feito a correção desse enxame capturado. Não era um enxame grande. Hoje vou estar aqui revisando ele para ver se ele vai precisar de alguma coisa. Creio eu que ele está precisando de cera. E é por isso que eu estou aqui abrindo essa colmeia, para verificar isso. Às vezes você não gosta de andar com formão grande, mas é o melhor tipo de formão. Na realidade, esse enxame aqui está completo, né? Não precisa de nada. Vou só tirar aqui a tampa. Enxamezinho pequeno, mas bastante agressivo. Estou vendo que tem postura, então tá tudo ok. Talvez eu coloque nelgueira ainda nessa caixa, mas eu vou esperar ver se vai chover ainda, continuar a florada, e se ele vai puxar pelo menos essas duas lâminas de cera aqui, aí eu coloco. Aqui só tem meia lâmina. Eu vou puxar aqui o quadro para você ver que tem postura. Se tem crias, se tem postura, tá tudo ok, né? Ó, soltou. Vamos deixar ele aqui. Depois a gente conserta. Esse quadro aqui soltou. Já é isso. Se for mão aqui grande assim, eu quero ver. Quebra, mas tem que soltar, né? Ou vai ou racha. Chega uma época dessa, ela se propoliza bastante, por isso que é bom formar um grande. Agora vai sair, né? Está quebrado. Olha só, postura, crias. Então não vou ficar mexendo no enxame para não estressar muito ele. E ainda correr o risco de matar a rainha. Então, pelo aqui quietinho. Puxar só esse quadro aqui para ver se ele vai sair. Para mim corrigir ele. Né? Se soltou, vou colocar de volta no canto. Dá uma pancadinha aqui. Vou colocar de volta. Vem descer ele todo, que é para ele não soltar novamente, porque aqui elas vão propolizar tudo. Então, enxame redondinho, não está precisando de nada, é só fechar. Dá uma olhadinha na primeira parte, se você tem alguma dúvida, sugestão, você pode deixar nos comentários. Só que se você fizer uma captura, não custa nada você conferir se está tudo certinho antes de começar a colocar a melgueira para poder dar mais cera. Consertar é necessário, porque se você não consertar, os seus manejos futuros estarão comprometidos. Por isso você tem que fazer esse tipo de correção. Um grande abraço e até o próximo.
Aqui tinha a escada, essa caixa. Fez aqui uma captura. Mas elas puxaram muita coisa torta. E agora aqui eu tenho que estar fazendo o conserto, deixando tudo nos conformes. E para isso, claro, né? Você tem que abrir o enxame, tem que ajeitar as coisas. Aqui o enxamezinho todo travado, porque não puxou na cera. Geralmente é 50-50. 50 vai puxar certinho. E 50 vai fazer a puxada top. Aqui eu vou puxar, ó, pra você ver, né? Como é que puxa torto, né? E é porque você tenta favorecer ao máximo. Aqui, como tinha mais quadro, ó, ficou mais travado. Veja só isso. Se pode uma coisa dessa. Isso aqui, gente, é caixa que você traz para escar. Antes de você dar a cera, entra em fome. Mas às vezes, mesmo com a cera, elas puxam desse jeito aqui. Não quer dizer muita coisa não, vai depender muito do enxame. Eu sei que aqui o meu trabalho vai ser maior. Ajeitar mais aqui para facilitar um pouco mais para mim ter mais espaço. Vou tirar esses quatro tontos dele. E vou iniciar aqui o processo. Olha só, é isso que eu falo. Quanto mais quadro tiver dentro das caixas, mais difícil pode ser, mais complicado pode ser sua vida. Que elas vão puxar. Olha só a cera nova. Você acaba até perdendo, né? Isso aqui não dá mais para ajeitar. Aqui acho que é melhor eu fazer o corte aqui, ó. E se eu for tentar cera nova, se for cera nova, se eu for tentar, vai romper e eu não vou conseguir aproveitar direito.
enxame aqui não é tão agressivo, isso é bom. Enxame que eu posso dividir futuramente, assim ele produza. Cabe mais um. Depois essas cabeças eu tento aproveitar no outro quadro. Como que não é tão grande. Tá populoso, mas não é tão grande. Puxar as liguinhas. Essa liguinha aqui é a que segura. Importante, né, fazer aqui esse procedimento. Cera nova, melhor de trabalhar. Para isso que não acontecer, ó, só a lâmina meio, as duas lâminas de cera no cantinho, pode ser o suficiente para você fazer sua captura, e se elas puxar torto, não dificulta tanto. Aqui como tinha quatro quadros, já ficou um pouco difícil. Mas ainda assim a gente contorna. Infelizmente eu estou tendo que cortar aqui, mas faz parte, porque está travado. Tudo que der para aproveitar, a gente aproveita, não desperdiça cera, não desperdiça nada. E cera nova, como ela está aqui, ela rende muito, por isso que vale muito a pena estar juntando.
Então, para isso não acontecer, duas laminas de cera, ou faz numa caixa isca própria para isso, só pega ali dois, três quadros, dificilmente elas vão puxar torto. Desde que você tenha esses cuidados. Realizar aqui o corte, né, parceira, poder entrar. O procedimento tem que ser feito. É um processo, gente, que é um pouco chato, mas tem que ser feito, né? Então, se você, que é o dono das abelhas, não fizer, ninguém vai fazer, não. E por que que você tem que fazer? Porque senão o seu enxame fica travado. Inclusive, eu vou começar a fazer para vocês e postar cortiço. Porque tem gente que pensa que não dá para trabalhar só com captura e numa caixa que não, mesmo que não seja padrão, mas que foi toda pensada para facilitar a tirada do mel, alguma coisa que você tenha que fazer no enxame. E a esse tipo de caixa se dá o nome de cortiço. Uma caixa que não é padrão, feita com tábua mesmo. O enxame aqui não era tão grande. Enxamezinho calmo, ó, que abre desce fumaça. Esse tipo de enxame é bom de trabalhar. Esse aqui futuramente eu vou dividir ele. Tirar a genética. Assim ele dê resultado. Terminando, enxame não era, quer dizer, tinha muitas catas, né? Só que não era muito comprida. Agora aqui o enxame vai ter espaço. Tem espaço para crescer.
cortezinho aqui é crucial para o enxame ficar bem fixado. Tem gente que escora numa taubinha, facilita bastante. E mesmo assim vai dar 4 quadros. E aí é bom porque vai ter espaço para eu dar cera nova, cera violada, melhor dizendo. Manter o padrão. Tentar manter, né? A capinha aqui foi boa porque ela não travou. Tá ficando top. Muito bom, muito rápido. Aqui ó, tudo travado, ó, quebra tudo. Vê aqui se a rainha tá na caixa.
E se ela tiver caído junto com esse quadro aqui, não é legal. Deixa eu ver se ela não tá aqui no chão. Agora aqui ajeitar o enxame, né? Ver se a rainha fica dentro. Vou deixar aqui aberto, que eu vou jogar muitas abelhas aqui dentro agora. Pode ser que a rainha mateje por aqui ainda. Se a rainha não entrar, é problema. Finalizar, né? Entrou muita abelha aqui dentro, ó. Tenho medo da rainha ter ficado. Já posso fechar o enxame e amanhã dou uma passada aqui para ver se está tudo ok. Amigo, era isso aí. Não esquece de fazer a inscrição no canal. Já se passaram 15 dias depois que eu fiz a correção dessa colmeia aqui, colocando a cera no canto certo. E hoje, depois de 15 dias, eu estou fazendo a segunda revisão. Na última revisão que eu fiz aqui, eu dei algumas lâminas de cera, mas não era cera completa.
Hoje quero revisar novamente esse enxame para ver o que ele está precisando. Ver se ele puxou a cera que eu dei, completar a cera dele e quem sabe na próxima semana colocar minha algueira, se é que ele já não está precisando. Quando você faz esse tipo de correção que foi feita aqui, às vezes o enxame dá uma travada. Foi o que aconteceu aqui, ó. Ele ainda não puxou nada da cera que eu dei. E também tá um enxame que não é tão populoso. Não sei nem se vale a pena eu estar dando cera aqui a esse enxame. O enxame caiu bastante. Dá só uma olhadinha aqui em alguns quadros. Isso acontece, tá, gente? É normal. E eu vou dar aqui a única lâmina de cera que tá faltando. Vou ficar acompanhando ele. Provavelmente vou ter que fazer alguma ajuda aqui nele pra ver se ele vai pra frente. Vou ver aqui se tem postura, que parece que a rainha parou a postura. Olha só o alimento. Ver se eu vejo o ovo ou uma rainha aqui. E até o momento aqui não vi ovo, também não vi rainha. Provavelmente eu vou dar um quadro de algum outro enxame aqui com crias, pelo menos. Olha só, né, gente, ó, realeiras, mas já nasceu, mas ainda não tem ovo. Provavelmente para ele estar fraco assim, ó, depois que eu fiz o procedimento, ele enxameou. Para eu não ter problema nesse enxame aqui, eu vou ter que dar um quadro e continuar acompanhando. Um quadro com ovo, com crias. Mas pode ser que tenha nascido aqui o cedo. Mas que ele enxameou, ele enxameou. Olha só as realeiras aí, ó. Por isso que tá bem fraco. Por que é que isso pode ter acontecido? Eu posso ter matado ela no manejo, né? Ou quando eu fiz o manejo aqui, as próprias abelhas eliminaram ela. Mas acredito eu que aqui é para ter uma princesa, pelo menos, já que está com 15 dias. Bastante alimento, então vou fechar. Se tiver acontecido isso, logo logo o enxame vai estar crescendo novamente. Vou aguardar, na próxima semana vou fazer mais uma revisão aqui. Fechar ele, porque esse ano esse enxame não pega mais meu guia. Faz parte. Se você quiser ver a primeira parte do vídeo, dá uma olhadinha. Com cuidado. Porque isso é normal acontecer quando você faz manejo nas colmeias. Bom, dúvidas e sugestões, deixa aí nos comentários. Não esquece de se inscrever no canal. Um grande abraço e até o próximo. Thank you.
grande amigo, eu sou Marcelo Queiroz, estou aqui no apiário para fazer um procedimento muito importante numa colmeia que eu tinha capturado, mas ela puxou a cera tudo torto, não puxou nos quatro que eu tinha andado. Esse é o tipo de procedimento que é fácil se você tomar alguns cuidados quando isso acontece, claro, e também se você puder evitar, melhor ainda. E nesse vídeo eu dou uma série de dicas bastante importantes para evitar que isso aconteça e, quando acontecer, o que é que você pode fazer para facilitar. Então é sobre isso que eu quero conversar nesse vídeo: puxada de cera torta, o que você deve fazer. Bom, gente, aqui é o enxame que eu vou estar consertando ele, porque às vezes você isca um enxame e ele acaba entrando na caixa rápido, mas puxa a cera torta, não puxa na cera que você deu para servir de guia. Isso acontece com muita frequência, eu diria 50% dos enxames isso acontece. Mesmo você seguindo uma série de etapas e de cuidados na colocação da cera para que elas puxem. No decorrer, eu vou falar quais são esses cuidados que você pode ter para evitar isso, mas independente de qualquer coisa, sempre vai acontecer. O que você pode fazer é facilitar a sua vida, de acordo com o procedimento que você realiza, que foi esse caso aqui. Não está tão ruim, tão difícil de consertar, mas ainda assim dá bastante trabalho. E aqui eu também vou colocar para outra caixa. Essa caixa que está ali do lado é uma caixa nova que estava riscada e não pegou. E aí eu vou colocar o enxame naquela caixa lá de trás, eu vou inverter elas para ela ficar no local com esse enxame. E por quê? Coloca aí nos comentários se você sabe por que que eu estou fazendo isso, por que que eu quero essa caixa desocupada no apiário e não aquela que não capturou nada. Então eu vou iniciar aqui o processo, mas eu vou trocar de caixa. Todas essas duas caixas estão perfeitas. Só vou fazer esse processo porque eu quero um benefício aqui, que muitas vezes, de repente, você pode ter perdido, mas você consegue dessa forma. Inclusive, essa é uma dica que eu vou dar no próximo vídeo a respeito desse procedimento que você pode estar fazendo. Se você sabe, deixa aí nos comentários. No próximo vídeo você verifica se acertou ou não, porque eu vou realizar o mesmo procedimento no enxame que deu tudo certo, tudo ok, mas ainda assim eu vou realizar esse procedimento porque eu quero um benefício paralelo e que só é possível quando você faz o que eu vou fazer aqui. Então, bora fazer essa transferência de caixa. Uma coisa muito importante, se inscreve no canal, segue nós aqui. Isso é muito importante, você tá inscrito, deixar suas dúvidas, comentar o vídeo. E aqui eu vou iniciar trocando essas caixas de canto, que, como eu falei, eu quero que essa caixa aqui nova, ou melhor, a caixa que não tem abelha, fique no local dessa. E essa, obviamente, ela vai ficar riscada aqui nesse apiário. E essa vai ser a caixa que elas vão ficar. É uma caixa nova também, caixa boa, sem buraco, ambas essas caixas. Mas esse é um procedimento que você pode estar fazendo. Aqui eu vou estar abrindo caixas. E aqui, ó, eu quero que você veja, é isso aqui, ó. Só. Ajeitado aqui, né, para ficar mais bem posicionado. Cuidado com a rainha. Enquanto ela se acalma um pouco mais,
Inclusive, isso aqui eu já poderia ter feito antes, tá? Eu vou colocar a liga nos quadros. Isso facilita bastante o serviço. Isso é chato de fazer de luva, mas o enxame aqui tá um pouco agressivo. Eu acabei colocando as luvas para não ficar levando ferroada nas mãos. Quando o enxame ficar um pouco mais calmo, eu vou tirar as luvas novamente. Aqui, gente, a primeira dica, né, para que isso não aconteça, é você dar pelo menos dois quadros com cera, não mais do que isso. Aqui eu tinha colocado só um quadro sem nada. Mesmo assim, elas puxaram torto. Eu poderia ter colocado pelo menos dois quadros com dois dedinhos de cera. Geralmente elas puxam certinho quando você coloca dessa forma. Aqui é um procedimento aqui de luva. É bastante chato. Mas como é muito invasivo, elas são muito agressivas. Sim, e outra dica aqui, para que isso não aconteça, ou se acontecer não ser tão difícil, não deixa os quadros dentro. Deixa os quadros fora, na sua casa, guardadinho. Porque se ela puxar a cera, ó, travando no arame, como aqui tem uma pontinha travando, é bem pior de fazer. Se o enxame estiver destravado, fica fácil. É esse caso aqui. No instante você faz a transferência. Isso aqui era para eu ter feito antes em casa, ó, sem as luvas. Mas como eu não fiz, né? Complicado fazer e acaba estressando muito o enxame. Aqui tem muita cera, vai pegar provavelmente 10 quadros ou uns 8, pelo menos 7, mas eu quero fazer isso o mais rápido possível e você pode acompanhar aqui comigo. Então veja só aí, ó, como é que tá, né, ó, tudo puxado torto, e agora aqui eu vou estar consertando tudo, e é isso que eu quero que você acompanhe, e eu vou explicando, falando por que que é importante, porque aqui nesse caso, se eu deixar desse jeito, aqui, porque algum alimento que tiver, eu não gosto de colocar o alimento, tá? Tem um pouco de ovo, esse aqui eu vou colocar. Essa cerinha nova assim também, gente, é ruim de lidar com ela, porque ela é muito quebradiça. Essas capas maiores, elas vão preencher quase o quadro todo.
só. Eu só passo a liga, já fica preso, não cai mais, né? Aqui também, ó, eu gosto de fazer isso aqui, ó. É pro quadro ficar bem centralizado. A cera ficar bem centralizada. Você passa esse riscozinho e vem com a mão. Que é pro arame entrar bem. E aqui é só ir colocando. Fazer o processo aqui tem que ser o mais rápido que você conseguir. Aqui, ó, essas pontas que tiver alimento, eu vou tirar. E eu tenho que manter, ó, esse padrão. Ele tava dentro dessa forma aqui. Então eu vou deixar na mesma posição que tava dentro. Olha só, passa a liguinha, ó. É bem mais fácil. Porque tá pegando a liguinha, né? Bem mais fácil. Esse é um procedimento também que tem que ter cuidado com o pilhagem, por isso que tem que ser rápido. E depois que começa a dar pilhagem, aí fica complicado, viu? Tá? Entrar bem. E aqui não precisa se preocupar, porque alguma coisa que ficar um pouco torta, você que estava no outro quadro, eu vou colocar aqui também. Aqui na ponta. Aqui tem uma pontinha de mel, ó. Eu tiro o mel. Coloco a cera aqui. Algum amassado, crias que eventualmente você acaba matando, elas vão consertar tudo. Esse procedimento ele acaba sendo importante e muito necessário, porque você precisa manejar o enxame. Se você não fizer isso, não tem como. Ele fica todo travado, como vocês puderam observar aí. Olha só. Quadro novo, mole, bem difícil de manusear. Vou cortar ele em cima, que essas cabeças têm alimento. Eu aproveito e tiro o alimento. Não estrago tanto as crias. Como a liguinha já está passada, é só prender.
Ó, gente, a rainha ela tá bem aqui nesse canto, ó. Ótimo, né? Se eu poder pegar ela, se ela der bobeira aqui, eu também vou pegar ela. Mas eu também não vou estressar muito ela, não. Deixar ela aqui à vontade. Se for possível, eu pego ela. Ela tá bem no canto. E aqui ele já, o enxame já até se acalmou bastante. Se eu quisesse, eu já poderia até tirar a luva. Pessoal, só um arame, ó, já tá travando. É por isso que eu digo, se é de colocar todos os quadros, é melhor não colocar nada. Porque se isso acontecer, fica fácil de consertar. Aqui eu já poderia até tirar a luva. O chão já acalmou bastante. Esse aqui, ó, essa cabeça, eu vou tentar aproveitar no outro enxame depois. Então eu coloco ela aqui dentro do balde, mas depois eu acabo aproveitando ela. E só a arminha, ó, já passada, como fica bem mais fácil. Colocar uma no meio. E aqui, ó, vou explicar porque que você corta, né, ó, tá vendo, ó, não fica encaixado, ó, fica passando essa beira aqui desse lado, e é por isso que você tem que virar o quadro e fazer uns cortezinhos. Vai matar algumas crias? Vai, mas é necessário, que é para esse arame aqui poder entrar, porque se ele não entrar, o quadro não fica centralizado, e aí você tem que fazer esses cortezinhos, que é para o arame poder entrar. Porque senão, quando você colocar uma cera, ou elas não puxam ou vão puxar torto. Porque não fica centralizado. Isso aqui, gente, alguma cria que eventualmente morrer, que você amassar, elas consertam, tá? Elas vão tirar. Amanhã estão todas pro lado de fora. Inclusive, é um pouco chato. Inclusive, você tem que estar observando esses dias se vai continuar ok com o enxame. Manter, né? Essa aqui era a forma que ela estava lá dentro da caixa, então eu estou mantendo. Isso também é muito importante. Só. E aqui eu já posso colocar, né? Só como desceu, já tá encaixando direitinho. Posso até tirar o quadro aqui, ó. E a rainha, ela tava aqui no canto. Se ela der bobeira, eu vou pegar logo ela, para não ter perigo de acontecer algum acidente. Ver se ela não tá ali ainda. Ou se ela caiu aqui. E ela não tá mais. Vou usar esse quadro aqui, que é o quadro que já tá dentro. Isso aqui eu poderia ter feito uma semana após a captura, duas semanas depois de ter dois, três quadros. Só que alguns enxames, eles são bem mais, tem um crescimento bem mais rápido do que outros. Isso se deve por alguns aspectos, por exemplo, rainha nova. E aí, mesmo você fazendo o procedimento logo, elas acabam sendo muito rápido. Aqui está com aproximadamente 20 dias,
Só que eu tô na principal florada aqui. Isso que eu tô ajeitando, que é pra eu já vir comer o gueto. Aí aqui agora eu vou fazer o corte, que é pro quadro descer e centralizar. A cerinha também atrapalhando. É um pouco chato esse corte, que você tem que deixar o quadro um pouco deitado, que é para o arame ir se acomodando. Mas eu considero isso aqui essencial, tá? O quadro ficar bem posicionado e futuramente você não ter problema na puxada de cera alveolada que você vem andar. Ficando bastante grande já, né? Não é bom se você desconfiar que o enxame é bom, que o enxame é grande, você deixar chegar esse ponto. Quanto antes você fizer, melhor. Só que se você fizer nos primeiros dias de captura, quando ela está iniciando ali as primeiras capas, pode ser que ele vá embora. Eu espero um pouco mais, mas isso pode acontecer. Mas é melhor do que o enxame ir embora. Por isso que eu acabo esperando aí uns 20 dias depois da captura, até mesmo um mês, para não acontecer de quando você fizer a transferência, o enxame ir embora. O chão já está calmo, eu já posso tirar uma luva. Facilita muito você fazer, ó, esse trabalho sem luva. Algumas dicas para você ter, para isso aqui não aconteça. Você bota só dois dedinhos de cera aqui. Elas costumam puxar nessa cera que você coloca. Assim a cera não fica muito velha. Isso também é outra dica. É você retirar e sempre colocar a cera nova, quando está demorando muito a capturar. Porque se você não fizer isso, vai demorar muito. Ou melhor, porque se você não fizer isso, elas podem puxar torto. Só que enxame populoso, né? Aqui no meio tá soltando, vou botar mais duas borrachinhas aqui. Aqui é pro quadro não descentralizar. Ó.
na próxima semana eu já posso vir com a meu guia num enxame como esse. Enxame bem grande. Alimento dessas cabeças, por isso que eu dou prioridade para cortar a cabeça, que tem alimento. Só uma pontinha de fio aqui. E obviamente eu levo para me comer, né? Aqui quebrou. Vou ver se eu consigo colocar mais um pedaço aqui, mas se não dá, desse jeito aqui mesmo. Muito importante. E agora fazer aqui o corte embaixo. O arame centralizado. A mesma coisa nesse outro pedaço. Colocando. O chame praticamente vai dar os 10 lados. Aqui ó, cabeça com alimento. Isso aqui vai pro balde e eu aproveito. E aqui, mais uma vez, o corte. Aqui eu quero que vocês observem que já vai ficar espaço nessa caixa. Então nem tem pressa de eu colocar a cera aqui. E nem tem pressa de eu estar colocando meu guia. Eu posso esperar uma semana ainda. Porque aí elas vão ter tempo para consertar todo esse estrago aqui que foi feito, né? Porque a gente acaba danificando muita coisa, elas consertam tudo novamente. Aqui ó, se vocês observar, essa caixa ela tá um pouco virada para cá, derriada, né? Então estou tendo o cuidado de colocar esses quadros com o lado oposto ao arame, para esse lado, para que ele vá se apoiando mais e faça ainda, ó, como aqui, por exemplo, por fora. Vou até botar outra borracha aqui para ele não ficar descendo.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vai dar 9. E aqui vamos para o último. Observe, ó, que ele está preso lá, ó, desse lado, né? Então, esse lado aqui é o que vai ficar em cima. Essa posição aqui. Se eu invertesse, se eu pegasse esse lado aqui, colocasse para baixo e esse para cima, teria algum problema? Não. Agora, se eu pegasse esse lado aqui e colocasse aqui, aí sim eu teria problema. Por isso que é importante você manter pelo menos essa posição do alvéolo, que é o Vzinho para cima. Poderia acontecer aqui se eu colocasse esses quadros não seguindo a organização delas? Me chame embora, né? Isso que é importante manter. Só as borrachinhas que são importantes. E o corte novamente. E aí, por que eu estou mudando de caixa? Coloca aí nos comentários. Outra coisa, gente, área de membro. Se você puder ser membro, isso me ajuda bastante, porque o do AdSense é pouco. E uma vez você sendo membro, essa contribuição vai quase que toda integral. E isso, com certeza, a gente investe em equipamentos, deslocamento. Só pronto, né? Aqui ficou faltando só o quadro, não tem pressa. Vou colocar, ó, esse quadrinho com cera para elas puxarem. E aqui eu já posso colocar a melgueira, porque está tendo florada aqui, muita mesmo, abundante. Próxima semana, tá? Quando o enxame se estabilizar, tá? Eu até troquei de canto. Agora vem a parte que eu tenho que ter muito cuidado, porque a rainha pode estar aqui em algum canto. Essas cabeças aqui, vou tirar. Colocar a luva de volta, que agora eu vou mexer, ela fica um pouco mais agitada. Olha só, gente, ainda tem um pedaço ali. Tem uma, dá para eu encaixar ele. Na lateral da caixa. Provavelmente a rainha está aqui. Vou retirar a espada aqui, né? Não tem necessidade. Tem muito cuidado aqui na hora de puxar, que eu acho que a rainha está aqui. Esse corpo aqui.
ainda se encontra a rainha para não dar troco nela. E a posição que estava dentro da caixa era essa aqui. Olha só, eu inverti, né? Vamos manter o padrão. Esse lado aqui ela estava em cima, então ó. Vou manter o padrão porque isso ajuda muito elas. E aqui não precisa nem cortar porque aqui elas não tinham puxado ainda. E agora certamente elas puxam. E aqui ó, uma dica para vocês iniciantes, ó. A rainha pode estar dentro da caixa lá, mas também pode estar aqui ó, nesse bolo de abelha aqui, tá bom? Muito cuidado nessa hora, a rainha permanecer na caixa. Procurar logo ela aqui dentro, se ela não está aqui. Eu tinha visto ela nesse canto, então eu quero crer que ela esteja aqui por dentro. Uma rainha bem amarela, grande. Mas eu acredito, se ela estiver por aqui, eu não vou conseguir ver ela. Então, vou transportar essas abelhas para cá. Aqui ela pode estar aqui, né? E a caixa que estava utilizando como suporte. Thank you.
Também tem que ter muito cuidado, porque ela pode estar no chão. Mas geralmente ela está. Se eu tivesse pegado ela naquela hora que eu tive a oportunidade, teria sido muito bom. Mas não fiz isso, né? Agora tarde demais. Então elas continuam voltando para cá. Vou ver se ela não está vindo para cá. Ali ela fica fazendo isso. Bom, gente, era isso aí, né? Agora eu só tenho que ter cuidado aqui se a rainha, para ficar verificando se a rainha não vai ficar fora. Principalmente onde forma esses bolozinhos de abelha aqui. Mas com pouco eu passo aqui novamente e dou uma verificada. Mas aqui tá tudo ok. Fiz a... consertei a caixa, mudei de caixa sem necessidade. Não por enxame, mas por outros motivos. Se você sabe por quê, deixa aí nos comentários. Então, concluído aqui desse enxame. Muito importante, só não vai esquecer de se inscrever no canal, curtir o vídeo, dúvidas e sugestões você pode deixar nos comentários. Um grande abraço e até o próximo.